Oi, pessoal, tudo bem? Hoje é quinta-feira e quinta-feira é dia de quê? De Estação Guará, o nosso podcast semanal. Esse espaço onde a gente bate um papo sobre viagens por terra, equipamentos e tudo aquilo que é a sua curiosidade. Então aproveita, já deixa aí nos comentários o que você gostaria que a gente conversasse aqui. E hoje eu estou aqui, eu, Paula Segala, com Elissa Ruiva do Barba Ruiva. E o assunto dessa semana é higiene no camping. Então você já sabe, siga o lobo. Siga agora. Uma das perguntas que a gente mais recebe, né, Elissa? Sim. É sobre como é que a gente faz para tomar banho no camping, como é que funciona essa parte de higiene, principalmente as mulheres. Sim. Tem muita dúvida, porque tem cabelo comprido, porque vai pro frio, aí como é que a gente faz, como é que a gente lava, se seca no secador, se não seca no secador. Então a gente resolveu, eu e a Elissa, para tudo, para falar sobre isso. Com certeza. É um assunto, assim, muito legal de se falar, porque eu recebo muitas dúvidas, né? As pessoas ao meu redor, que me conhecem, sempre perguntam, nossa, mas como vocês tomam banho, né? Vocês tomam banho no chuveiro, mas o chuveiro é quente? É gelado? Vocês tomam banho no rio? Gente, a gente toma banho de rio também. É muito legal. No fervedouro? Sim, tomamos banho fervedouro também. Então, assim, são vários tipos de banho que a gente já tomou em vários lugares, porque tem um podcast que fala sobre acampamentos, tipos de acampamento, e tem os campings que são estruturados, né? Tem campings que são totalmente selvagens e tem campings que são, eu digo que é um semi-estruturado, que é aquele que tem chuveiro, mas é água gelada. Então, assim, as perguntas sempre que me vêm, né? Que produto que você usa? Você usa shampoo? Qual shampoo que você usa? Você usa shampoo líquido? Você usa shampoo em barra? Né? A parte do condicionador, você usa em creme? Você usa em barra? Porque tem, hoje em dia tem tudo isso, né? Shampoo em barra, condicionador em barra, né? E uma coisa assim que a gente às vezes esquece, que é a nossa frasqueirinha, né? Às vezes a gente vai, quer levar tudo. Ah, vou levar tudo numa bolsa, numa mochila pro banheiro. Então a gente tem duas opções para vocês usarem. Tem aquela frasqueirinha que ela já tem um gancho, que é uma indicação que a gente dá. Porque, às vezes, ela não é uma necessaire que abre, né? Sim. Tem vários bolsinhos dentro. E ela não, eu falo frasqueirinha, né? É de época, gente, desculpa. Mas algumas não tem esse gancho, né? Ela tem somente como se fosse um elozinho. E às vezes nos banheiros tem ganchinhos, mas tem banheiros que não tem. Tem banheiro que não tem nada. Às vezes não tem nem porta. Então a gente vai e coloca esses ganchos. Que tem um gancho. E daí ele vai se enganchar em qualquer lugar. Eu costumo sempre levar, assim, para os banheiros de camping. Como eles... Eu não entendo porquê, mas as pessoas economizam no prego, né? Porque eu acho que o ganchinho podia ser substituído tranquilamente por um prego, né? Sim. Só colocar um prego lá e a gente já ficava muito feliz com o prego. Com certeza. Mas quando o banheiro não tem esse tipo de auxílio, eu levo a minha cadeira de camping. Sim. Eu levo a minha cadeira de camping, coloco na porta. Porque o grande problema, a dificuldade maior, não é um problema, mas é uma maior dificuldade, é quando tá viajando pra lugares frios. Sim. O lugar quente, tu já usa menos roupa, né? Sim. Às vezes, eu, por exemplo, agora, a gente tá vindo do Jalapão e do Piauí, eu dificilmente tomo banho no Jalapão em banheiros. Eu tomo de banho de rio.
entendeu? Eu prefiro tomar um banho de rio e aí eu saio ali, já me seco, já coloco a roupa, o biquíni já coloca pra secar e tal. E eu tô super de boa, né? Então é menos roupa, é menos volume. Mas quando tu vai pra um lugar frio, essa coisa do ganchinho, ela é complicada. Porque tu tem o casaco, tu tem a segunda pele, tu tem um agasalho, uma outra camiseta. Daí tem uma calça, duas calças, tem meia, tem não sei o quê. Vira um volume gigante. Sim. E tu não pode sair mal agasalhado num banho quente. Com certeza. Né? Num lugar frio. Então essa cadeira, ela quebra muito galho, sim, né? Sim. E ao contrário do que se pensa, os campings, eles não... Tem gente que diz assim, ah, mas é seguro deixar a roupa do lado de fora enquanto tu toma banho. Gente, ninguém toca nas coisas de ninguém, não, né? Claro que tu não vai dar mole de deixar lá a tua necessaire inteira e esquecer dentro do banheiro, porque é uma tentação, né? Sim. E outra coisa, quando você tá tomando banho, você tem a possibilidade, quando você vai levar a cadeira, que eu sempre, quando a gente foi viajar pra Patagônia e era um lugar muito frio, eu sempre levava a cadeira também, que eu aprendi com a Paula, e aí eu deixava na frente do meu chuveiro. Exato. Que daí, a hora que eu terminava... Só vai puxando pra dentro. Ia lá puxando, aí ia colocar a meia, porque daí você vai colocar, não uma meia, né? Você vai colocar duas meias. Aí você consegue sentar, porque às vezes lá nos banheiros pode ter que um banquinho, né? Aqueles banquinhos compridinhos. Mas tem banheiro que não tem nada, não tem onde você apoiar a sua roupa. Então, o bom da cadeira é que você apoia tudo, bota tudo. E a hora que você termina de tomar banho, já tá lá bonitinha sua roupinha, você vai, senta, coloca sua meia, consegue até sentar pra colocar sua meia bonitinha. Essa última vez que a gente teve na Patagônia, eu achei até os banheiros, assim, o pessoal tá bem ligado, assim, os donos de camping estão fazendo aquela antessala, já com banquinho comprido e tal, os banheiros muito mais aquecidos e principalmente ali nas regiões mais frias, mais ao sul, né? Uhum. Mas é uma dica, né? Sim. Aí vai perguntar assim, Paula, toma banho no Jalapão e de rio e shampoo e sabonete no rio. Eu uso, quando eu vou pra lugar quente, principalmente, na verdade eu tenho usado direto, até em casa. Mas eu tenho o cuidado do shampoo de barra, né? Sim. Esses shampoos biodegradáveis, que não agride o meio ambiente. Sim. Agride também menos o cabelo, a pele, né? Sim, sim. Então eu levo o shampoo, levo o condicionador, né? E o sabonete. E tipo, o sabonete é uma graça, porque o sabonete ele tem uma cordinha, né? Sim. Daí tu bota no dedo, vem a correnteza do rio e tu não perde o sabonete. Sim. Não, e uma dica que eu fiz, que eu acabei fazendo, eu acho que foi uma criatividade, né? Professora de artes é assim, né? É formada, já tem que fazer uma coisa mais criativa. Porque assim, o que eu comprei do shampoo, assim, não vinha esses saquinhos, né? Não vinha uma praticidade pra você enfiar o dedo. Então, o que eu fiz? Eu peguei aqueles saquinhos de lavar roupa. Sim. Né? Que eles são fininhos. A matelinha, né? E eu costurei ele e fiz um ganchinho nela com o próprio tecido. Então, ele ficou uma bolsinha que dá pra você lavar, você tirar ele de dentro. E o ganchinho lá pra eu já ensaboar certinho. Então, foi assim, uma necessairezinha que eu criei, porque eu achei que precisava, que eu, né, no dia a dia, você tá lá tomando banho, até no camping, né, não precisa nem ser no rio, mas no chuveiro mesmo, camping, né, você vai lá, pega seu vidro de shampoo, porque tem gente que gosta de levar o vidro, né? Eu já... O tubo grande, que, né? Eu já acho que tem que levar o... Eu já levo o pequeno, ou senão eu levo o embarra. E aí o embarra é muito prático, você engancha ele no registro lá de... pra você abrir o chuveiro, engancha um, que é sempre assim, né? Sempre é o quente e o frio. Você põe lá o shampoo em um lado, o condicionador no outro, e, tá e o sabonete na saboneteira lá no chão mesmo, e manda ver. Assim, é um banho que você não vai se preocupar. Claro que depois tem que pegar, tá? Não pode esquecer. Mas é muito mais prático do que ficar aquele vidro enorme, sabe? Ocupando muito espaço. Hoje em dia tem aqueles potinhos pequenos, mas por uma viagem grande, às vezes não dá. Não, muitos dias, né? Daí tu tem que ficar abastecendo, sim, ele, ou seja, tu, sim, fica com um tubo grande, mais um pequeno. É. Então, assim, é muito... É praticidade, aquela coisa mais prática, né? Então, vai ficar 30 dias, tem uns vidrinhos que são menorzinhos, assim, que você já vem da marca que você gosta, ou... Já adere, então, ao sabonete e o condicionador em barra também, que eles são excelentes e é totalmente natural, sabe? Tem vários que são bem naturais,
que não vai agredir a natureza, que é uma coisa que a gente sempre tem cuidado, tem, né? Cuidado, sempre quer preservar, então é muito bom, né? E seria, na parte de shampoo, seria isso pra você tomar banho. Eu tenho usado, eu sou uma, eu adoro um hidratante, né? Eu adoro tomar banho, daí depois passar aquele hidratante cheiroso, maravilhoso, e eu adoro. Mas, nas viagens, isso é mais uma coisa pra te ficar preocupado. E aí, tu tem, daí, sabe, né? Tu não tá na tua casa, e aí a coisa, às vezes, fica inviável. E aí, tu abre mão do hidratante, aí quando tu vê lá, tu já tá com a canela toda seca, e aí dá um desespero, né? Eu tenho usado esses óleos... Esses olhinhos. Isso, esses assim. Uhum. Aí eu tomo banho e tal, passo o óleo, dou uma enxaguada, seco a toalha, fica bem hidratadinho, perfumado. E deu. Entendeu? É como eu tenho feito. Deu. Outra coisa que eu comprei que funcionou bem agora quando eu fui ao Ushuaia, eu tenho a pele seca muito com frio. E eu comprei da mesma pessoa que eu compro o shampoo e o condicionador e o sabonete, eu experimentei um hidratante em barra. Vem numa latinha, uma barrinha dentro, tu aquece na mão, só de tu passar, tu passa que nem fosse passar um sabonete na mão, assim. Uau! Nossa, muito bom, um cheirosinho. E aí eu passava nas pernas, assim, que do joelho pra baixo seca muito por causa do frio, né? Sim. Passava, nossa, foi assim, muito, muito, muito bom. Foi, eu até quando eu falei pra ela, assim, olha, eu vou levar... Eu vou comprar esse, porque eu vou experimentar lá. Porque sempre eu levo, eu tomo ruim na Patagônia, no frio, né? E foi super bom. Eu vou deixar isso contar, eu vou deixar aí nos comentários, na descrição do vídeo, quer dizer, o contato da Vivi. A Vivi é que faz os meus shampoos e condicionadores, hidratantes e sabonetes. Ela é uma overlander, também viaja bastante. Sim, viaja com a gente, inclusive. Querida. E ela é farmacêutica e ela... Eu acho que a fórmula dela, assim, é muito perfeita. Eu já tinha usado outros shampoos em barra e tinham deixado meu cabelo muito seco. E ela me falou que é porque ele não é um shampoo em barra, ele é um tipo um shampoo, entendeu? É, não. Que eles usam, não é uma coisa assim séria, entendeu? Uhum. E então tem cabelos que não respondem bem, né? Então eu comprei o dela, curti, vou deixar aí nos comentários, vocês podem falar pra Vivi lá, que ela é uma queridona. Sim. E ela faz uns produtos maravilhosos e tá sempre inventando coisa. Esse pessoal. Sim. Da estrada é criativo. É, na Patagônia eu usei o shampoo dela e é excelente. Mas Elisa, me diz uma coisa. Tudo bem. Eu não uso secador de cabelo. Não. E tu usa? Não. Teve um camping que a gente foi. Foi muito engraçado. Que eu achei muito hilário. Que foi um camping que a gente foi na Patagônia. Que tinha secador de cabelo. Ele oferecia um secador de cabelo. Eu achei hilário. Eu falei, nossa, tem secador de cabelo. Só que não, eu não uso secador de cabelo. Sabe que eu conversei com o dono do camping sobre secador de cabelo, né? Eu falei assim, que interessante. Aqui tem um secador de cabelo. Aí ele falou assim, é que eu prefiro já deixar esse. Que é o que a minha rede comporta. Tá vendo? Do que as pessoas tentarem ligar dela e eu perder a energia aqui em todo o campo. Tá vendo, gente? Sempre atenção nisso aí. Então, essa coisa é algo a ser bem observado. Então, os campings, eles, principalmente desses lugares, assim, mais isolados, eles não têm estrutura de energia elétrica. Tá. Não, às vezes tu não derruba a energia do camping, tu derruba da cidade toda, né? Porque dá um... Dá um curto. Puxa, são redes monofásicas que não comportam. Chapinha, secador de cabelo, não comporta. Eu tenho uma coisa comigo, né? Que entre eu ficar gripada e eu tá com o cabelo limpo, ficar gripada e ter o cabelo limpo, eu abro mão do cabelo limpo pra não ficar gripada, porque eu não posso ficar com o cabelo molhado, que eu fico doente. E aí, sei que tu tem uma solução pra lavar o cabelo quando não dá pra lavar o cabelo. Sim, eu fiz um teste, gente, vocês não têm noção. A gente, o que eu observei bastante, né, que na viagem, o nosso banho, quando não tem banho, né, como a gente citou no podcast anterior, tem vezes que a gente não vai ter banho, então a gente toma banho de lencinho umedecido. Né? O lencinho umedecido, cheirosinho. Tem uns que são
próprios pra isso, né? Não aquele de neném para as partes íntimas do neném. Mas tem um que é o de você limpar o corpo mesmo da criança. E esse é ótimo pra você tomar banho. É. Você usa ele, a gente deixa sempre no carro. Dois e esses lencinhos evoluíram muito, né? Sim. Porque eles não têm mais esses componentes que agrediam muito a pele, né? Tinha uns que tinham álcool, o início da história do lencinho umedecido era muito ruim, né? Uhum. Tanto é que a gente dizia assim, meu, uma bundinha de nenê não sobrevive até um ano, entendeu? Porque não. Vai gastar a bundinha dele. Tinha que sempre estar lavando o lencinho pra limpar o bumbum do neném. E agora não, hoje o lencinho umedecido tá... Evoluiu tá muito. Muito bom. A gente, né, quando não dá pra... Quando não tem... A gente tá num camping que é selvagem, não tem chuveiro. Então, a gente vai lá e dá-lhe lencinho. Não, e às vezes até o camping tem chuveiro, mas é tão frio que não anima. Não. Não anima, entendeu? E aí tu fica naquela coisa, putz, vou tomar banho e daí depois e vou me gelar e já tô quentinho e tal. Meu, lenço umedecido funciona e funciona super barraca, bem. Vai na barraca e toma banho dentro da barraca, que é a melhor solução. Mas outra solução é o quê? Lavar o cabelo. Nossa, mas o que você faz? Tem muita propaganda e desse produto que eu falei, não, eu vou ter que testar pra ver se dá certo. Porque eu sou assim, eu vejo um produto e eu quero testar pra ver se dá certo, pra ver se comporta aí numa viagem. Que é o shampoo seco. Né? A gente vê essas propagandas de outros países fazendo, mas é sempre assim, mais no escritório que eles fazem as propagandas. E eu falei, por que não trazer pro camping? E eu trouxe. E funcionou, que é uma beleza. Ele faz uma lavagem a seco maravilhosa. Seu cabelo não fica duro, fica cheiroso, tira totalmente a oleosidade do seu cabelo até o dia que você for lavar o cabelo. Ótimo, formidável. Não precisa ter aquela paranoia de, ai meu Deus, vou ficar sem lavar o cabelo, mas eu gosto. Usa o shampoo a seco, até no dia a dia, assim, né, na sua casa, claro que você não vai precisar, mas no camping, às vezes precisa, você quer tomar um Sim. banho, mas não dá, e não quer ficar com o cabelo sujo, usa o shampoo a seco, melhor solução. É que essa coisa do cabelo sujo é mais uma sensação, às vezes, né, de quem tem, por exemplo, uma raiz oleosa, é mais danado, assim, né, e aí esse shampoo a seco, eu nunca experimentei, mas sei que tu experimentou, eu tenho lá, mas eu não tava esperando tu usar, eu acho. Se desse certo, eu ia fazer. Eu testo bastante. Eu gosto de testar os produtos. Se alguma marca quiser, né, pra camping, pode mandar pra mim que eu testo. Adoro testar produtos. Porque eu acho que quando a gente... junta o útil ao agradável, é a melhor solução. Ô, Elisa, né? Sabe o que eu tô pensando agora? Nós podíamos fazer uma série de reels no Instagram mostrando uns usos, assim, sabe? Mostrando o shampoo a seco, tô aplicando no teu cabelo, como é que faz. Sabe? Nós podíamos fazer um. Nós vamos nos dedicar a isso. O que vocês acham? A gente faz um reels no Instagram ou um shorts no YouTube? Faz assim, ó. Deixa aí no comentário se tá afim de ver esses reels aí no Instagram. Ou shortzinho no YouTube, que a gente providencia esse material aí de lavar cabelo a seco, de montagem de necessaire pra camping, esses sabonetes, shampoos em barra, como é que funciona, como é que não funciona. Sim. Dá pra gente fazer isso de uma forma muito legal. Sim, sim. E toalha de banho, Alissa? Toalha de banho é uma coisa, não? Toalha de banho é uma coisa porque a gente tem muita dificuldade de escolher uma toalha de banho pra acampar. Porque ela precisa secar. E a gente fica com medo que fica aquele cheiro de cachorro morto, Sim, né? Sim, a gente precisa secar dos dois jeitos, né? Secar o nosso corpo e ela secar rápido. É. Então a gente utiliza uma toalha que é da Decathlon. É uma toalha que eu não lembro o nome do tecido. É uma microfibra. Ah lá, microfibra, tá, gente? Eu vou dizer uma coisa. Minha primeira experiência com essa toalha não foi muito legal. O André foi o que mais reclamou, na verdade. Porque ela é uma toalha que ela é diferente. Por exemplo, a toalha felpuda que tu usa na tua casa, tu passa no corpo. Essa toalha de microfibra, tu seca o corpo diferente. Não esfrega, né? Tu vai fazendo assim, porque se esfregar, ela meio que trava, né? Ela dá uma travada. Sim, assim, né? Ela não... Ela acaba nem... Parece que dá aquele aspecto... Nossa, mas não secou. Então, se você dando batidinhas assim, ó, ela vai secando. Só de você encostar, ela já seca. Então, o negócio dela não é...
não é ralar, né? Que nem a toalha, né? A toalha de casa, né? Ela absorve. Não, ela absorve. Ela absorve. E ela é muito boa, porque ela é mais rápida. Você vai lá, seca rapidinho, troca, já estende embaixo da barraca ou dentro do carro, que ela seca rapidinho. É, e isso evita o cheiro, né? Sim. Isso evita o cheiro. Sim. E essas toalhinhas, elas ficam um rolinho bem pequenininho. Pode levar, por exemplo, uma viagem de 30 dias, né? Pode, tu tinha me falado. Leva dois rolinhos desse e aí tu consegue ter rotatividade, sim, enfim, né? É, a gente tinha falado de secar o cabelo. Como que eu seco meu cabelo mais rápido? Uma que o meu cabelo, eu tenho pouco cabelo, é fininho, tudo. Só que também ele fica molhado, né? Então eu preciso, às vezes, num lugar que tá muito frio, secar mais rápido. Tem uma toalha do tamanho, acho que P, da Decathlon, ou a M, você pode pegar, dependendo do tamanho do seu cabelo, é dessa microfibra, que ele é melhor do que aquela outra que é própria pra você deixar no cabelo, que ela é mais felpudinha. Sim. Essa microfibra, ela seca seu cabelo tão rápido, que eu deixo lá, às vezes eu vou, termino de tomar banho, enrolo meu cabelo, eu faço tal um jeito que ele fica um coque atrás, né? Depois eu mostro pra vocês, se vocês quiserem. E eu vou fazer comida, vou fazer, né, as coisas que tem que fazer no camping, né? Montar barraca, fazer lavar roupa, essas coisas assim do dia a dia de camping. Mas ela... Gente, eu tô com uma rinite terrível. Desculpa, Elisa. Imagina. É, saúde. Saúde. E ela ajuda muito. Além dela secar rápido, se você estiver fazendo comida, ela evita você ter contato com aquele cheiro da comida. Você tá lá cortando cebola, vai fritar a cebola? Bota ela, nossa, rapidinho. Não fica fedido seu cabelo. E, né, depois de ter lavado, né? E ela seca rapidinho, quando você vê, seu cabelo tá quase seco já. Então é um método que eu uso pra secar o cabelo. Porque secador é uma coisa que eu evito levar, porque uma que é secador... realmente é ruim, né? Sim, ele é de 20 ampere. Enfim, desculpa, é aqueles gente, watts, não, né? Aqueles watts é a potência, né? Eu sou do bicho. Eu sou, né, de humanas, desculpa, gente. Mas aí, o meu secador tem um fio aquele mais grosso e ele puxa muita corrente. Então, pra um camping, é um pouco desnecessário, não precisa. Você tá no camping, você não vai num shopping, né? É. Você não vai num passeio que você vai ter que tirar 50 mil fotos. Você tá lá com a natureza, contato com a natureza. Isso é de mim, tá, gente? Tem gente que gosta, tem gente que isso é uma prefere. Coisa que a gente gosta de dizer, né, Elisa? Aqui no podcast da Estação Guará, a gente fala, a gente não é dono da verdade. Não. São as nossas percepções da experiência que a gente tem viajando, que é uma experiência relativamente considerável, né? E pra ajudar vocês a descobrirem o jeito de vocês, entendeu? Eu não tenho... Eu vou dizer uma coisa, não abro mão de um rimeuzinho, de um lapisinho no olho, nas viagens, porque eu curto. Não abro mão de um protetor solar com cor no rosto, que é uma coisa que eu uso sempre. Isso basicamente é, bom, é isso. Isso é excelente. É. O melhor jeito de você se proteger é um protetor solar com base junto. Ele dá uma camada melhor... E eles são muito bons, assim, porque tu não precisa se preocupar daquela corzinha, né? Uhum. Que a gente não tem muita corzinha, eu e a Elisa, né? Dá aquela corzinha e dá uma protegida do sol. E não interessando se é lugar frio ou quente, o sol tá sempre presente e a gente tem que se cuidar. Então as pessoas às vezes assim, ai, Paulo, mas daí tu faz como? Daí às vezes o pessoal vê eu de manhã cedo passando rímel no olho. Ah, tá te maquiando, hein? Claro que sim, né? É um agrado que você... Mas isso você. É eu. Talvez pra Elisa não seja importante. Talvez pra Camila também não. Mas daí pra Camila é importante mais cabelo. Pra mim é importante. Enfim, cada um descobre. Então a nossa ideia aqui é trazer um pouco da experiência que a gente tem com as coisas. E vocês descobrirem o jeito de vocês. Sim. Quem sabe daqui a pouco vocês descobrem o jeito. Aí manda pra gente. E vem aqui sentar na mesa e contar pra nós como é que tu faz. Ah, com certeza. A gente vai adorar convidar as pessoas para vir conversar com a gente, dar os seus depoimentos, falar suas experiências do dia a dia do camping, né? Porque a gente traz as dicas que a gente teve vivência, mas às vezes você teve também outra vivência e quer trazer pra gente. Então escreve aí embaixo e quem sabe a gente uma hora convida alguém, né? As pessoas que se inscreveram no nosso canal.
E a gente, né, troca essa ideia e vê o que tá acontecendo também do lado de lá. Com certeza. Né? O importante é a gente viajar leve, viajar feliz, né? E ir se adaptando, né? Sim. E descobrindo o seu jeito ideal de viajar. E a gente tá aqui pra ajudar. Sim, com certeza. E aí, Paula, será que a gente fala daquele assunto? Acho que esse assunto vai ficar pro próximo podcast. A gente agradece muito a companhia de vocês e a gente te espera na próxima semana, quinta-feira, 20h30, aqui na Estação Guará. Até mais! Até a próxima! Bye, bye!